Máquina de costura que está fazendo barulho ali na parte da correia. Realmente isso pode acontecer e o problema sim pode ser a correia, tá bom? Porque o que acontece? A correia ela fica muito gasta. Quando ela fica muito gasta, ela começa a meio fazer um barulho, parece até mesmo às vezes um apito. Por que isso acontece? Porque ela não consegue mais ter aquela aderência que ela tinha e por causa disso às vezes fica deslizando ali entre a correia e o motor. Então neste caso eu aconselho fazer uma verificação da correia, se ela está boa ou não, e fazer a troca dela. Provavelmente fazendo a troca ela já vai resolver, devido ao que você falou que o barulho parece que vem da correia. Então faça essa troca aí que provavelmente você resolve o seu problema. Até mais!